Vasco contra Botafogo pelo Campeonato Carioca será disputado no Maracanã. Será mesmo no Maracanã o clássico Vasco contra Botafogo, no dia 16 de fevereiro, pelo Campeonato Carioca 2023. A gestão do estádio aceitou a solicitação do clube cruzmaltino. A informação é do UOL nesta quarta-feira. O clássico inicialmente estava marcado para o dia 23 de janeiro, mas o Vasco pediu o adiamento a Ferge por estar disputando torneio amistoso nos Estados Unidos. Estádio do Vasco, São Januário, não poderia receber o jogo, porque clássicos no campeonato carioca têm divisão de 50% para cada torcida. Textor acompanha obras para instalação de grama sintética no estádio Newton Santos do Botafogo e planeja melhorias. Em seu último dia nesta passagem pelo Rio de Janeiro, John Textor acompanhou de perto as obras do gramado do estádio Newton Santos. O Botafogo divulgou imagens do empresário americano com o diretor-geral da SAF Tairo Arruda e o diretor de operações Alexandre Costa. O clube já retirou a grama natural do campo e vai instalar piso sintético, com previsão de finalização para o início da participação do Botafogo na Copa Sul-Americana. Na live do Fogão Net, Textor disse estar investindo no estádio por confiar no prefeito Eduardo Paes. Mesmo não sendo fã de grama sintética, ele vê uma oportunidade para a Zona Norte, com um calendário internacional de shows. Os eventos também vão gerar receitas para serem revertidas para o futebol Alvinegro. Já para retirar a pista e aproximar a arquibancada, ideias ainda embrionárias, o custo seria alto, entre 250 milhões de reais e 400 milhões de reais. Como o clube não é dono do estádio, embora tenha concessão, ainda quer mais conversas com o poder público por garantias de utilização e liberdade no local, além de um prazo mais longo para a concessão. Programa Debate Botafogo e discorda de Textor se basear em lei da SAF, comentarista diz. É preciso reservar caixa para penhoras não previstas. Um puro suco de Brasil. Apesar de haver uma lei da SAF que faz uma fila de credores e organiza pagamentos, o Botafogo foi surpreendido por penhoras pesadas em 2022. Foi o que contou o empresário americano John Textor na live do Fogão Net. No programa ESPN 360, o debate foi para o lado de que o investidor tem que reservar caixa para pagar penhoras, não apenas se basear na lei da SAF. Disse Celso Zelt. Quem que ele sugere que pague? Quem vai pagar por isso? E tem o outro lado, só conseguiu esse acordo por causa dessa perspectiva. Se fosse para zerar, até eu me candidatava. Tem ônus e bônus, ironizou o comentarista Celso Unzelt. O comentarista Breiler disse. É justíssimo um credor ir à justiça porque não concorda, tem prazos para receber de até 10 anos. É muito longo. É muito pesado para quem tem dívida a receber. O fato de se tornar SAF não garante que não tenha execução e penhora. É preciso reservar caixa para isso, completou o comentarista Breiler. E aí? O que achou das notícias de hoje? Deixa nos comentários sua opinião e se inscreva no canal para sempre se manter informado.